Começa o nosso programa. Já inicia o Correio Manhã dizendo que é grave o estado de saúde do jovem Daniel da Silva Nascimento, de 26 anos apenas. Imagem forte, por isso que eu pedi para nossa equipe aqui, ó, desfocar a imagem. Ele foi vítima, meu povo, de uma tentativa de homicídio. Foi bem na feira de Santa Rita e na manhã de ontem. O Oscar Xavier, nosso repórter, correu para lá para trazer mais detalhes, né, de mais esse crime aqui na região metropolitana. Na tela do povo! Na manhã deste domingo, após sair de uma festa, Daniel da Silva Maciel, de 26 anos, sofreu uma tentativa de homicídio na Feira Livre de Santa Rita. Segundo informações da polícia, ele teria sido perseguido por dois homens e baleado com dois tiros na região da perna. O rapaz foi socorrido e trazido aqui para o hospital de trauma. Num primeiro momento, circulou uma informação de que ele teria sido morto, mas a assessoria de comunicação do hospital confirmou que o paciente deu entrada na unidade, passou por procedimento cirúrgico e foi encaminhado para a UTI. O estado de saúde é grave. Oscar Xavier, para o Correio Manhã. Valeu, Oscar. Obrigado pelas informações. Nessa edição ainda a gente traz mais detalhes desse crime que aconteceu, essa tentativa de homicídio que aconteceu bem ali na feira de Santa Rita.